E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Pessoal, hoje estamos aqui em Uberlândia, Triângulo Mineiro, onde chegamos aqui na última viagem com a Flixbus Levare. Viagem bem bacana, né gente? E durante a noite eu fiquei pensando, filmo ou não o retorno para São Paulo? Algumas coisas pesaram para eu decidir filmar. Não fizemos a viagem completa, que seria Guarulhos-Uberlândia e Uberlândia-Guarulhos. Pegamos um trânsito danado lá atrás, chegamos muito tarde aqui à cidade, não deu para mostrar nada. E não passamos em Ribeirão Preto, não tinha passageiros para embarcar. Então, eu decidi isso. Vamos filmar a viagem aqui entre Uberlândia e Guarulhos com a Flixbus Levare. O ônibus parte agora às 8 horas da manhã, com previsão de chegada lá às 18h30 da noite. Beleza? Então, bora lá para Guarulhos? Roda a vinheta! Aqui atrás da rodoviária, galera, tem uma praça bem bacana. Ficamos nesse hotel aí, Hotel Rota. Tem bastante hotéis aqui em volta. Bem bonita a área aqui. Agora vamos lá para a rodoviária, beleza? Tá aí a rodoviária, gente. Bem bacana aqui, em grande, ó. Ali saída dos táxis. Ela possui dois andares, ó. O andar de cima, que é a saída dos Ubers. Legal, né? Continua a praça. Quem quiser pegar um coletivo pro centro da cidade, sai dali, ó. Legal, né? Tá aí a placa. Terminal rodoviário, Presidente Castelo Branco. Legal, né? Vamos entrar lá mostrar um pouquinho. Que era as dos guichês, ó. Bem bacana, né? Bastante empresa aqui. E a área de espera, algumas lanchonetes. Mais guichês pra lá. E aqui são as plataformas, galera. Bem bonita a rodoviária. Eu achei muito bonita essa rodoviária. E vamos aguardar nosso carro chegar aí para embarcar, beleza? Olha galera, aqui que eu falei, ó. Aqui ao lado ali, ó, tá cheio de hotéis. O que nós ficamos é bem ali em cima. Aqui é a entrada dos ônibus. Aqui são as plataformas. Bem legal a rodoviária, né? Partindo aí um Araguari. Chegando aí nosso ônibus, gente. Para Guarulhos. Vai embarcar. São os mesmos motoristas de ontem, gente. Ontem eu conversei muito com o Juliano, que tá ali, ó. Acho que o ônibus mudou, depois eu vou ver, tá? Vai embarcar. Bora embarcar, gente. Thank you.
gente, já falei no outro vídeo do carro. É um carro de 31 lugares aqui em cima e 12 lá embaixo. Leito total. Aguinha. Bacana, né? Aí, 31 lugares. Beleza? Bom, galera, 9:30 da manhã, embarques em Uberaba. Aí um Real Expresso.
rodoviária de Uberaba. Bora lá continuar a viagem. Tá aí um pouquinho da rodoviária, gente. Legal, né? Bacana a rodoviária. Bora lá, voltar pro ônibus.
20 minutos do almoço aí. Bom, galera, 11h30 da manhã, parada aqui no Grau Trevo, em Ribeirão Preto. Parada aí de 20 minutos para ir no banheiro, esticar as pernas e almoçar, né? Porque depois não teremos mais paradas. É o que eu vou fazer lá, beleza, gente? Para depois tocar o resto da viagem. Aí, galera, aqui param várias empresas. Posto aí com bastante parada de ônibus. Legal, né? Olha o nosso ali. Beleza? Tá aí nosso ônibus, galera. É o Marco Polo Paradiso 1800 DD. Motor em chassi Scania. É um belo ônibus. Prefixo 2052. Não é o mesmo que fomos para a Uberlândia. Beleza? Como eu falei, ó, um leito total, gente. O adesivinho da NTT. Ninja 7. É a máquina aí da vez. Beleza, galera. Bom, galera, não entramos mais uma vez dentro da cidade de Ribeirão Preto por falta de passageiros, beleza?
Pessoal, eu acabei esquecendo de gravar aí o piso inferior do ônibus e as comodidades das poltronas. Então eu vou deixar aí os vídeos da viagem que eu fiz para Uberlândia no carro 2054. Porque pelo que eu vi, os dois carros são exatamente iguais, beleza? Aproveitar, gente, que não tem ninguém aqui dentro, mostrar um pouquinho melhor aqui embaixo. Olha que bacana. Muito show aqui, né, gente? Na parte de baixo. Tem outra geladeirinha, ó, cheio de água aqui embaixo. Muito bacana também a parte de baixo, né, gente? Eu nunca viajei embaixo. Sempre lá em cima, né? Legal. Como eu falei, galera, 31 poltronas leito aqui em cima e 12 lá na parte de baixo. Olha a poltrona, que bonita. Grande, né, gente? Ó, temos porta-copo central, ó. Descanso de pernas. Centro abdominal, ó. Tomadas USB aqui no meio, ó. Reclinação, ó. Bastante. Cortinas individuais. Aqui em cima o ar, ó. As luzinhas. Bonito carro, hein? Tipo um laranja aí nos bancos. Bonito, né? É o carro da vez, beleza? Olha que legal, gente. Botão de reclinação é aqui, ó. E temos aí um porta celular para carregar, né? Bem bacana, bem diferente. Porta sacolinhas. Legal, né? Bom, pessoal, 15h30 da tarde, já chegamos aqui em São Paulo, na sala VIP Levare, aqui na Barra Funda. Chegamos bem adiantado. Todos os passageiros ficaram surpresos. Parabéns aí os dois motoristas aí, muito profissionais. Eles seguem a linha, os horários, e chegam até adiantado. Deixa um abraço aí pro motorista Juliano e o outro que eu agora esqueci o nome. Beleza, gente? Galera, prometi a vocês fazer a viagem até Guarulhos, mas chegando aqui eu desisti, gente. Guarulhos fica muito longe, depois para voltar para minha casa é muito fora de mão. E quem conhece aqui a Barra Funda também já conhece Guarulhos aí, então não vai fazer muita diferença. Beleza, galera? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, hein? Obrigado! Se não é, se inscreva para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, galera! Abraço a todos! Tchau!